Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo,
sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe.
te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Sentimento de abandono abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato.